Bom dia a todos e a todas. Pedimos desculpas pelo atraso, né? Tivemos alguns impasses aqui com problemas técnicos, tá? Estamos tentando aqui manter o contato com o professor Mário de Moçambique. Acredito que o sinal da internet não esteja tão bom lá onde ele está, certo? Então a gente vai começando com o professor Antônio Bento Gonçalves e tentando resolver esse problema para não atrasar muito o início da live. Gostaria, desde já, de agradecer ao professor Antônio Bento Gonçalves, da Universidade do Minho, em Portugal, que se colocou à disposição mais uma vez, está aqui conosco no canal, né? Sempre muito disponível para manter as parcerias, né? Para contribuir sempre que possível. O professor Antônio Bento Gonçalves é licenciado em Geografia e mestre em Geografia Física pela Universidade de Coimbra e doutor em Geografia Física e Estudos Ambientais pela Universidade do Minho. É professor associado no Departamento de Geografia do Instituto de Ciências Sociais da Universidade do Minho, onde ajudou a criar a licenciatura de Proteção Civil e Gestão do Território, da qual é o diretor desde o seu início. Já foi diretor do curso de doutoramento em Geografia e diretor da licenciatura em Geografia e Planejamento da Universidade do Minho. É presidente da Associação Portuguesa de Geógrafos, investigador sênior no Centro de Estudos em Comunicação e Sociedade da Universidade do Minho. Tem experiência na área de geociências, com ênfase na geografia física, nos incêndios florestais, na erosão e degradação dos solos, em riscos naturais e em geomorfologia. Então, professor Antônio, é um prazer, né, tê-lo aqui conosco nesse final de manhã aqui no Brasil e nesse início de tarde aí para vocês em Portugal e final de tarde para o pessoal que está lá em Moçambique. Professor Mário Silva já está aqui conosco. E também podemos já aproveitar, né, para fazer a apresentação aqui do professor Mário. Eu vou só abrir aqui o currículo dele para a gente fazer uma apresentação e logo após a gente abre aqui para uma breve fala, né? Professor Mário é doutor em geografia pela Faculdade de Ciências da Terra e Ambiente, Maputo, em 2018. Tem diversos artigos publicados, né, no tema que nós vamos trabalhar aqui hoje. E aí eu gostaria de abrir esse momento para que tanto o professor Antônio como o professor Mário pudessem fazer as suas considerações iniciais antes de começar a apresentação. Começando pelo professor Antônio, bom dia aqui no Brasil e boa tarde aí para você, Antônio. Olá, boa tarde. Cumprimentar o professor Saulo, agradecer este simpático convite. Para nós é sempre muito gratificante este tipo de parcerias. É sempre muito interessante estendermos e aprendermos, porque aprendemos sempre muito mais do que ensinamos neste tipo de parcerias. Cumprimentar também o meu amigo professor Mário Acan, na Beira, em Moçambique. Também é um gosto, também já temos uma parceria há algum tempo. Aliás, neste momento estamos a partilhar um mestrado na Universidade de Maputo, em que estamos a lecionar uma disciplina sobre riscos e dinâmicas sociais, e portanto são temas transversais a todos os países, e é muito interessante estarmos aqui a partilhar estes temas entre três países irmãos, três países que falam a mesma língua, e portanto a comunicação está muito mais facilitada. Cumprimentar todas as pessoas que nos ouvem no Brasil, ainda durante a manhã. Cumprimentar os que nos ouvem eventualmente em Portugal e em Moçambique. Já estamos um bocadinho melhor, já almoçamos, já estamos da parte da tarde. E, sobretudo, agradecer o convite. Muito obrigado. Muito grato, professor Antônio. Eu vou já abrir para que o senhor possa começar a sua apresentação, né? Já que a conexão do professor Mário caiu novamente. E vamos torcer para que, ao longo da sua apresentação, a gente possa resolver esse problema de conexão lá com o professor Mário, para que a gente não perca a oportunidade também de ter a palavra dele, que é muito importante e muito interessante para nós nessa manhã. Então, fique à vontade, professor Antônio, e assim que o senhor terminar, a gente dá continuidade aí à live de hoje. Muito obrigado.
Obrigado, eu. Então, como tinha sido combinado, vou, dentro desta temática dos riscos naturais em Portugal, Moçambique e Brasil, vou fazer uma muito breve apresentação de alguns riscos e da sua materialização em Portugal. Obviamente seria um tema que por si só daria para estarmos aqui várias horas, mas em meia hora vou apresentar então os principais temas. Dizer que quem conhece Portugal sabe que é um país de uma dimensão reduzida, sobretudo para os colegas do Brasil terem noção, Portugal tem uma área inferior ao Pernambuco, por exemplo, ligeiramente superior à Paraíba, mas inferior ao Pernambuco. Para os colegas moçambicanos, é que temos uma dimensão semelhante à da província de Cabo Delgado, portanto, somos um país com uma dimensão bastante reduzida. No entanto, somos, e trago aqui algumas fotografias, é um país com uma grande diversidade geológica, uma grande diversidade climática e uma grande diversidade paisagística. E isso, obviamente, também depois se vai refletir no tipo de riscos que cada região, que cada área vai apresentar. Então, tal como eu dizia, penso que toda a gente conhece a localização de Portugal, no hemisfério a norte, grosso modo aos 40 graus de latitude norte, e como eu dizia, Portugal tem apenas 89 mil quilómetros quadrados e cerca de 10 milhões de habitantes. Localiza-se na zona florestal das latitudes médias, no domínio mediterrâneo, e como tal, o primeiro aspecto que convém realçar, que depois se reflete nos riscos, é a questão de termos, em termos climáticos, uma estação seca bem vincada que coincide com a estação quente. Portanto, o nosso verão, que é entre junho, julho, agosto, setembro, é o período que é quente e seco em simultâneo. Para além disso, a nossa vegetação deveria ser, se o homem não tivesse tido uma intervenção tão ativa, sobretudo baseada em carvalhos no norte, quercos, e no sul, sobretudo, sobreira e azinheira. Na realidade, no centro e no norte, o que temos são pinheiros bravos e eucaliptos, e isto é importante para depois vermos um dos principais riscos, se não o principal risco em Portugal, que é o risco de incêndio florestal. Mas, só para terem a noção, então, como eu dizia, Portugal é 10 vezes mais pequeno do que Moçambique e é 100 vezes mais pequeno do que o Brasil. E, portanto, tem que se ter sempre em linha de conta a questão da escala e presumo que a minha apresentação em relação à de Moçambique e à do Brasil seja diferente precisamente por esta questão da escala. Começando pela geologia, eu trouxe este mapa até em homenagem ao professor Saulo. Ainda ontem falávamos sobre o Vale do Ebro, está aqui o Vale do Ebro, uma bacia cenozoica bem vincada, mas a geologia de Portugal está muito relacionada com a geologia da Península Ibérica. Estas cores mais rosadas é onde temos sobretudo granitos, xistos e outras rochas metamórficas, e depois os calcários e as areias situam-se sobretudo aqui no litoral. Essa litologia e depois a tectónica permitem-nos ter paisagens tão diversificadas como as que eu apresento neste slide, por exemplo, a fotografia em cima do Parque Nacional Peneda-Gerês, granito, depois aqui as serras de xisto do centro, ou aqui algumas serras calcárias também no centro, ou no nordeste, no Douro Internacional, no granito, em que temos um planalto, e o Douro faz esta incisão impressionante que nos permite ter o Parque Natural, o Parque Internacional do Douro, ou no Alentejo, que temos áreas já mais aplanadas, ou novamente calcárias, mas com uma constituição diferente do Algarve. Portanto, temos paisagens muito diversificadas ao longo do país. Também temos a tectónica, tem alguns traços que são importantes, sobretudo os relacionados com a orogenia alpina, que nos dão os principais traços do nosso relevo em Portugal.
Temos também alguma influência da neotectónica, mas depois falaremos um bocadinho mais à frente. Portanto, como estão a ver, muito rapidamente, só a questão da geologia merecia uma ou duas aulas, portanto, 4 ou 5 horas, tem que ser dito em 5 minutos, portanto, tudo é muito rápido. Outra questão que é crucial para percebermos os riscos em Portugal, tal como eu disse, Portugal está mais ou menos, eu pus este quadradinho amarelo, onde se situa aproximadamente Portugal, a cerca dos 40 graus de latitude norte, no hemisfério norte, e a nossa localização é crucial para perceber o quê? Portugal está localizado num limite entre a circulação de oeste, portanto, este conjunto de baixas pressões ou de depressões, e este conjunto de altas pressões subtropicais. E este limite é oscilante, em que no inverno tudo migra para sul, no verão tudo migra para norte, em termos gerais, e portanto vamos ser, Portugal vai ser afetado ao longo do ano por condições meteorológicas diferentes e de ano para ano igualmente. Para além disso, estamos colados ao Oceano Atlântico, de onde recebemos massas de ar úmidas, estamos colados à África, de onde nos vêm massas de ar continentais quentes e secas, e estamos junto do mar Mediterrâneo, o mar fechado, o mar quente, que faz com que tenhamos esta coincidência da estação seca coincidir com a estação quente. Para além disso, conjuntamente com a Espanha, formamos um mini continente que tem características hipsométricas que também, por exemplo, permitem que no inverno tenhamos a neve normalmente no interior da Península Ibérica ou no verão temperaturas muito, muito elevadas. E, portanto, resumindo, temos precipitações muito elevadas, muito, muito elevadas no litoral, sobretudo no norte, e temos temperaturas muito elevadas, sobretudo no sul, obviamente sempre com grandes variações de ano para ano. E em Portugal, então, temos, grosso modo, segundo Suzanne Davot, uma geógrafa francesa radicada em Portugal há muitos anos, três grandes conjuntos de tipos de tempo. Seco de inverno, alternando com um tempo chuvoso, que está muito relacionado com situações anticiclónicas, chuvoso e instável entre o outono e a primavera, que tem muito a ver com as depressões em superfície devido à corrente zonal de oeste, a grande velocidade, o qual apresenta ondulações de amplitude acentuada, e depois quente e seco no verão, devido então à presença das altas pressões subtropicais. Mas temos uma grande diversidade climática quando comparamos o norte com o sul, quando comparamos o interior com o litoral, quando comparamos o efeito do relevo. Só para terem uma pequena noção, isto é o noroeste de Portugal, está aqui representado o noroeste de Portugal, onde temos estes níveis de precipitação bastante elevados, e veja-se o efeito do relevo. Temos uma cidade chamada Santo Tirso, que está localizada muito perto do mar, a 28 metros de altitude, em que tem 1.300 milímetros de precipitação em termos de média anual. Poucos quilómetros depois, subindo dos 28 para os 330 metros, já passamos para os 1.772 milímetros. E também poucos quilómetros depois, numa serra chamada Serra da Cabreira, aos 775 metros, já temos mais de 3.000 milímetros. Portanto, o relevo aqui é crucial para explicar as diferenças de precipitação e tudo isto, como iremos ver um bocadinho mais à frente, tem influência então depois nos riscos. Outra questão que tem muita influência nos riscos são as questões sociais, as dinâmicas sociais. E Portugal, desde os anos 50, que tem estado a perder população no interior. O interior são áreas, é constituído por áreas de baixa densidade, com uma população muito envelhecida, enquanto que o litoral tem quase toda a população está localizada no litoral, tal como as atividades, as principais atividades económicas. E isto também se vai refletir, porquê? Porque neste momento não temos quase, passo o exagero, bem entendido, quase pessoas no interior, sobretudo nas áreas montanhosas, o que depois se vai refletir no tipo de floresta que temos e na sua vulnerabilidade.
Outro aspecto importante dessa destruturação do mundo rural é que as nossas aldeias estavam protegidas, por exemplo, dos incêndios florestais, porque à volta das aldeias, até os anos 60, 70, existiam os jardins, as hortas, os pomares. À volta desses pomares ainda havia pequenos campos de cultura arvense e depois tínhamos então pastagens arborizadas para a pecuária, para o gado, e só depois vinha a floresta. Com o fim do mundo rural, com a passagem das pessoas do mundo rural para as cidades ou tendo emigrado, tudo isto se alterou e neste momento temos a floresta a chegar às aldeias e o panorama, de uma forma muito exagerada, obviamente muito sintética, é que temos um litoral com excesso de população, que nos traz alguns problemas, como por exemplo inundações urbanas, e temos o interior despovoado, com populações muito idosas, que nos traz problemas acrescidos em termos, por exemplo, de incêndios florestais. Então, passando em revista alguns dos desastres que têm acontecido em Portugal, obviamente não exaustivo, apresentar apenas alguns, por exemplo, isto aqui é a distribuição do número de feridos e de mortes causados por movimentos de vertente apenas entre 1900 e 2007. Neste período, só em movimentos de vertente, contabilizamos 126 mortes. Alguns exemplos de locais que infelizmente sofreram a consequência da materialização deste risco geomorfológico. Só nesta casa, de uma vez, morreram 15 pessoas. Ou outra situação nos Açores, na ilha de São Miguel, quando a dia 31 de outubro de 1997, num só movimento, morreram 29 pessoas e ficaram 3 feridas. Ou, noutra situação, no noroeste de Portugal, dia 7 de dezembro de 2000, um pequeno movimento em massa que causou 4 vítimas mortais. Ou outro, também perto de Braga, em Ventosa, um morto neste movimento. Felizmente, também têm acontecido alguns, isto são fotografias do professor Luciano Lourenço, da Universidade de Coimbra, alguns desses movimentos, felizmente, apesar de causarem danos e prejuízos materiais, não causaram vítimas humanas, como foi este caso de 1987. Tudo isto está muito relacionado com a nossa variabilidade climática, com chuvas e precipitações intensas associadas a um relevo que, sobretudo a norte do Rio Tejo, na região centro e na região norte, é um relevo muito movimentado, um relevo muito propenso para estas questões. Passando para os riscos climático-meteorológicos, passar em revista alguns dos mais espetaculares e mais dramáticos eventos que aconteceram em Portugal. Tivemos, Portugal não está na rota dos ciclones, ao contrário, por exemplo, de Moçambique, que acredito que o professor Mário vá falar, que infelizmente é sistematicamente atingido por ciclones. Portugal está fora dessa rota, mas aconteceu, por exemplo, em 1941, um ciclone que fez um número de vítimas superior a uma centena de pessoas. Ou também não é um país que seja muito propenso a tornados, mas eles vão acontecendo, não com a mesma regularidade que, por exemplo, os Estados Unidos apresentam, mas trago aqui 2 ou 3 exemplos. Este é de 1954, na cidade de Castelo Branco, no interior, em que causou 5 mortes e 20 feridos. Ou este outro exemplo, que felizmente não causou mortes, em 1978, em Coimbra, e outro depois na década de 90 também, em que foi possível fotografar o tornado. Este já é muito mais recente, de 2008, felizmente também não causou vítimas mortais, resultaram apenas 7 feridos ligeiros, mas a destruição de pelo menos 5 casas e 15
unidades fabris. Esta questão está muito relacionada, mais uma vez, com a nossa localização, com a nossa variabilidade climática, com às vezes, situações meteorológicas extremas, e também muito relacionado com a nossa falta de educação em termos de autoproteção, porque muitas vezes, quando ocorrem alguns destes acontecimentos, não temos as atitudes e os comportamentos que deveríamos ter e, portanto, vamos nos expor desnecessariamente a alguns desses riscos. Continuando sempre muito rapidamente, porque em meia hora para falar de tudo tem que ser um bocadinho depressa, agora os riscos hidrológicos. O evento mais dramático ocorrido em Portugal foram as chamadas cheias de 1967, que vitimaram várias centenas de pessoas. Não se tem um número exato, porque na altura estávamos em ditadura e o governo tentou esconder ao máximo os dramáticos números que ocorreram, então, nestas inundações catastróficas de 1967. Mas recorrentemente, e aqui já é um risco que se vai manifestando sistemática e recorrentemente em Portugal, vamos tendo estas situações, e, por exemplo, isto é algo dramático em 2010, peço desculpa, na Ilha da Madeira, onde morreram cerca de 40 pessoas também num evento bastante dramático. Está aqui uma cartografia muito sintética dos locais que recorrentemente sofrem inundações, e como podem ver, eles estão associados aos principais rios portugueses, que são rios internacionais, como seja o Tejo, o Douro, o Minho, o Guadiana, mas de uma maneira geral temos estas situações espalhadas por todo o país. Mais uma vez, isto tem muito a ver com o nosso clima, com a nossa meteorologia, portanto, que tem a ver com a nossa localização, mas depois também tem muito a ver com o ordenamento do território, que é algo crucial quando se fala em riscos naturais, é a questão do ordenamento. Portugal melhorou muito nesta situação, por exemplo, as inundações de 1967 que mataram centenas de pessoas voltaram a ocorrer com caudais semelhantes ou até superiores recentemente, e apenas morreram duas pessoas. Porquê? Porque conseguimos, neste período de tempo, nestes 40, 50 anos, fazer com que os leitos de cheia deixassem de ser habitados. Conseguimos, através da legislação, através do realojamento das pessoas, através do ordenamento do território, impedir que as pessoas ocupem os leitos de cheia e, portanto, deixam de estar vulneráveis às inundações, e assim reduzimos drasticamente o número de vítimas mortais. Talvez o principal risco que ocorre em Portugal é o risco de incêndio. Desde sempre causou vítimas. Eu trago aqui um pequeno apanhado: 1966, 25 militares mortos diretamente nas chamas; 1985, 14 pessoas; 1986, 16 pessoas. E este outro apanhado, que desde 2000 a 2017 morreram pelo menos 200 pessoas. E penso que quase todos devem ter assistido através da comunicação social. 2017 foi um ano particularmente negro, com a morte de 116 pessoas diretamente queimadas em incêndios florestais. Foi o ano mais dramático de sempre em Portugal na área dos incêndios florestais. E isto acontece por variadíssimas razões. Quando se faz uma análise de riscos, deve-se fazer sobretudo uma análise multirrisco, porque muitos dos riscos funcionam em cascata, e portanto a explicação que eu vou dar será obviamente incompleta, mas trazer aqui alguns dos principais aspectos relacionados com isso.
Portugal localiza-se, como podem ver, aqui nesta faixa de clima dito mediterrâneo, e tem então, como também já foi referido antes, taxas e níveis de precipitação muito elevadas, sobretudo no inverno, e portanto o nosso inverno permite-nos um crescimento de vegetação muito acentuado. Por outro lado, depois chegamos ao verão e temos temperaturas particularmente elevadas, com níveis de secura também muito acentuados. Ou seja, aquilo que cresce rapidamente no inverno tem todas as condições meteorológicas para poder facilmente queimar e termos incêndios no verão. Tudo isto num relevo particularmente complicado, quer em termos da progressão das chamas, quer em termos da sua prevenção, da sua detecção e mesmo, e em particular, do seu combate. Há mesmo um cientista americano, Stephen Pine, que diz que o norte de Portugal e a Galiza têm um piroambiente porque conjugam precisamente as características mediterrâneas com a feição atlântica, que permite uma produtividade vegetal muito elevada, e para além disso depois as questões humanas, em que por questões de comportamento e de atitudes, de falta de educação cívica ou mesmo de crime, Portugal é uma das euro-regiões que apresenta uma das mais elevadas taxas de ignição a nível mundial. E temos incêndios causados por praticamente todas as razões que possam imaginar, desde queima de lixo, a piqueniques, a queima de sobrantes florestais ou agrícolas, à caça, à bruxaria, e depois, obviamente, também causas intencionais, portanto, criminosas. Mas, mesmo tendo todos estes comportamentos e atitudes ou negligentes ou criminosos, só temos depois as áreas ardidas com a dimensão que têm, precisamente por causa do colapso do sistema agro-silvopastoril que se iniciou nos anos 50, 60, o colapso demográfico, então, no interior, que levou também ao colapso socioeconómico, e temos hoje em dia propriedades muito fragmentadas, a dimensão das propriedades é muito reduzida, e depois também poderíamos estar aqui 3 ou 4 horas a falar sobre as políticas de ordenamento e as estratégias de desenvolvimento ou a ausência delas no interior do país. E portanto, com o colapso dos sistemas agro-silvopastoris, o abandono dos campos agrícolas e a reconversão numa floresta não gerida, as consequências são óbvias. Chegamos a uma redução do controle do crescimento da vegetação, não há gado para fazer essa redução, não há o roço dos matos, houve uma diminuição significativa do consumo de lenha, uma redução da produtividade das pastagens serranas, e portanto tudo isto leva a um aumento significativo do risco de incêndio, que depois, por sua vez, leva à degradação e erosão dos solos, que por sua vez leva à desvalorização da paisagem, que por sua vez, e estaríamos aqui num ciclo vicioso, particularmente complicado. Tanto mais que a nossa vegetação rasteira, o chamado mato, tem níveis de inflamabilidade e um poder calorífico normalmente alto, e a sua combustibilidade, quando temos mato com mais de 50 cm, é muito elevado. Para além disso, as nossas florestas, e florestas no sentido lato, porque deveríamos nos referir a povoamentos florestais e não florestas, florestas é outra coisa, mas por uma questão de facilidade de linguagem, designamos de florestas, mas a partir do momento em que nós estamos a fazer povoamentos florestais com espécies altamente inflamáveis, como por exemplo os pinheiros, que têm a resina, e que para além disso, quando começam a queimar, a sua desgaseificação, a desgaseificação dos compostos inflamáveis, como por exemplo a resina, acontece depressa, e portanto, quando o incêndio se propaga, a ignição pode começar logo a partir desses gases. Portanto,
há todo um ciclo que nos leva a que os incêndios sejam, tenham uma grande intensidade e depois se propaguem muito rapidamente. O mesmo acontece com os eucaliptos, com os seus compostos voláteis e, sobretudo, porque tudo isto é utilizado em monoculturas, o que dificulta depois todas as questões de combate e de gestão florestal. Para além disso, estamos num período que todos nós sentimos, quer em Moçambique, quer no Brasil, quer em Portugal, das mudanças climáticas e, portanto, em todos os países do mundo, eu trago aqui exemplos da Rússia, da Austrália, da Grécia, da China, declarações de cientistas espanhóis ou americanos a dizer que neste contexto de mudanças climáticas temos que nos preparar para incêndios florestais maiores, de maior intensidade e, portanto, a situação está particularmente complicada. Também todos os estudos sobre, sobre alterações climáticas, especificamente para Portugal, nos apontam cenários que levam sempre para a mesma situação. Um período de ocorrência de incêndios mais largo no ano e os grandes incêndios florestais, os mega incêndios, os incêndios extremos, serão mais recorrentes, maiores e mais destrutivos. E, efetivamente, quando analisamos o que está a passar em termos climáticos e em termos meteorológicos em Portugal, verificamos que, por exemplo, em 2017 batemos todos os recordes de temperatura, sobretudo de temperatura associada à secura. Não foi o ano mais quente de sempre, esse foi 1997, mas em simultâneo o mais quente e mais seco foi 2017. E depois começamos a assistir a alguns fenómenos que são particularmente complicados, que eram conhecidos da bibliografia internacional, nos Estados Unidos, no Canadá, na Austrália, mas que em Portugal ainda não tínhamos, ainda não os tínhamos vivenciado, felizmente, como seja o espirocúmulo Nimbus, um fenómeno raro, mas que o próprio incêndio provoca praticamente, e de uma forma muito simplista, uma nuvem de cinzas incandescentes que depois, ao desabar, vai espalhar o fogo por centenas de hectares, e isso aconteceu em 2017, um fenómeno raro, mas particularmente complicado. Também estamos a ser assolados com alguma frequência por algumas tempestades extratropicais, que em 2017 nos trouxeram ventos quentes e secos no mês de outubro, o que não é minimamente normal. No mês de outubro, normalmente, temos chuva e tempo frio. E tudo isto tem levado a que os grandes incêndios sejam cada vez maiores em Portugal. Por exemplo, até 1985 nunca tínhamos tido um incêndio com mais de 10 mil hectares. Até 2002 nunca tínhamos tido um incêndio com mais de 20 mil hectares. Até 2017 nunca tínhamos tido um incêndio com mais de 40 mil hectares. E hoje em dia, portanto, tudo isto está a aumentar, a dimensão dos grandes incêndios está a aumentar e a sua capacidade destruidora também está, obviamente, a aumentar. Mas, a seguir aos incêndios, há outro drama, que é o pós-incêndio, com a erosão acelerada, com os terrenos despidos de vegetação, e, portanto, depois temos fenómenos que penso que todos nós temos assistido, por exemplo, que são muito típicos na Califórnia. Depois dos incêndios, vêm todos aqueles movimentos em massa, ou aquelas enxurradas, ou aquelas torrentes lamacentas, que vão causando sistematicamente vítimas. Mais um risco em Portugal, o da erosão costeira. Portugal está a sofrer muito com a questão da erosão costeira. Temos praias que estão a desaparecer a um ritmo de 9 metros por ano em Portugal. E isto tem muito de natural, mas também tem, sobretudo, muito de antrópico. Este é um mapa da Península Ibérica e vejam que toda a parte mais clara eram as bacias, corresponde à área das bacias que, antes da construção de inúmeras barragens, cediam areia ao litoral de Portugal. Com a construção sistemática de barragens, vejam, a área que cede areias para realimentar o litoral reduziu-se tremendamente.
E, portanto, vejam aqui num gráfico esta comparação. Isto era o que alimentava o nosso litoral no passado, isto é o que alimenta o litoral no presente. E, portanto, por exemplo, a redistribuição das areias ao longo da costa, que ia alimentando as praias no inverno, não sendo feita, e, por exemplo, só no século XX houve uma diminuição de 85% devido às barragens e à extração da areia, tudo isto, obviamente, tem os seus reflexos. Somando a isto a questão das alterações climáticas e da subida do nível médio das águas do mar, veja-se a vermelho aqui os locais em Portugal que têm sistematicamente problemas de inundações marinhas por terem cotas particularmente baixas. E se quando vemos a evolução da linha de costa em Portugal nos últimos 20 mil anos, com o fim da glaciação vurmiana, com o fim do Vurme, com a subida média, com a subida do nível médio das águas do mar, vamos ver que há 3 mil anos essas áreas estavam submersas e, portanto, se não houver um bom ordenamento, se não houver uma boa gestão, facilmente poderemos ter problemas. Penso que é o último risco que eu trago, o risco geofísico. Portugal tem uma situação particularmente complicada em termos de sismos. Somos assolados sistematicamente por sismos. Trago aqui algumas imagens de 1909, com 4 dezenas de mortes, 1969, 13 vítimas mortais. Qualquer geógrafo já ouviu falar do grande sismo de 1755, em Lisboa, que matou milhares de pessoas, quer o sismo, quer o tsunami que a seguir lhe seguiu, quer os incêndios urbanos que se seguiram. Portanto, Portugal tem uma situação sísmica complicada e, atendendo depois à sua linha de costa, também muito sujeito a tsunamis, ou como sempre se chamou em português, aos marmotes, mas que agora toda a gente chama de tsunami. Esta designação japonesa, que quer dizer a onda que atinge o porto, que são situações também particularmente complicadas e em Portugal se refletem sobretudo em Lisboa e no Algarve. Em relação ao vulcanismo, o continente não tem risco vulcânico. As últimas manifestações vulcânicas no continente são muito antigas, tal como na Madeira, mas nos Açores, ilhas que estão bem no centro do Atlântico, e que eu trago aqui esta imagem magnífica da Lagoa das Sete Cidades, na ilha de São Miguel, que, visto assim, é de uma beleza incrível. Visto de avião, percebe-se perfeitamente que é um antigo vulcão, é uma atual caldeira com uma série de outros aparelhos bem visíveis. Temos manifestações de vulcanismo secundário quase em todas as ilhas, mas a última grande manifestação de vulcanismo primário ocorreu em 1957-1958, o chamado vulcão dos Capelinhos, que teve em atividade cerca de 13 meses e que, veja-se as quantidades de cinzas e outras questões relacionadas. Isto porquê? Porque estamos a falar dos Açores, que estão localizados aqui nesta junção, nesta tripla junção de placas tectónicas, e Portugal também está aqui entre a placa euroasiática e a placa africana. Mas os Açores têm esta situação particularmente complicada, em que duas ilhas estão na placa norte-americana e depois as restantes 7 ilhas já estão na placa euroasiática, mas também nesta tripla junção depois com a placa africana. Para além disso, há toda uma série de estudos que mostra que se está a formar uma zona de subdução ao largo de Portugal, com as consequências que daí advirão. Portanto, mesmo para terminar, é o último slide, dizer que Portugal, sendo um país de uma dimensão muito reduzida, tal como eu disse, 10 vezes inferior a Moçambique, 100 vezes inferior ao Brasil, pela sua diversidade geológica, pela sua diversidade climática, pelas suas dinâmicas sociais, pela sua diferenciação paisagística, pela sua localização, apresenta todo um conjunto de riscos e a sua materialização vai sendo recorrente,
mas eu destacaria estes quatro grandes riscos em Portugal. O risco de incêndio florestal, de longe o mais grave neste momento, os riscos associados ao excesso de água, os riscos geomorfológicos, sobretudo os movimentos em massa, e dentro dos riscos geofísicos, o risco sísmico, sobretudo na região de Lisboa e do Algarve. Agradeço imenso a vossa atenção e, obviamente, estarei disponível para qualquer questão que entendam por bem colocar. Muito obrigado. Muito grato, professor Antônio, por sua rica exposição, né? Agradecer desde já a todos que estão nos acompanhando aqui, né? Estamos com muitos participantes aqui. E agora vamos abrir o espaço para o professor Mário Wakan falar. Professor, você pode compartilhar os seus slides novamente, certo? Para que a gente possa projetar. Está bem. Já. No início da live, né, já fizemos uma apresentação do professor Mário, e gostaria, professor, mais uma vez de agradecer pela sua presença, né, pela disponibilidade, de vir a enriquecer ainda mais a nossa quinta geográfica, né, de hoje. Muito grato, professor Mário, e fique à vontade para a sua apresentação. E assim que concluímos, a gente entra aí na parte das perguntas, tá? O senhor já conseguiu compartilhar os slides? Ah, apareceu aqui. Vamos ver se a gente consegue colocar no ar. Estou aqui. Está vendo? Certo. Talvez devido à conexão, não esteja aparecendo, né? Já foi feito o compartilhamento. Consegue observar? Você pode repetir, por gentileza, professor? Não entendi. Isso, apareceu. A conexão está um pouco lenta, mas vamos tentar estabelecer esse contato, tá, professor? Estou por aqui, qualquer coisa, estou à disposição, é só chamar. Eu acredito que a conexão... Você está me ouvindo, professor Mário? O seu microfone tá desligado. Deixa eu ver aqui se eu consigo reativar o microfone para a gente lhe ouvir. Vamos tentar aqui. Eu não estou conseguindo ativar o seu microfone. Caso o senhor possa ativar, eu acredito que nós estamos com um problema de conexão com o professor Mário Wakan. Seu microfone, professor, o senhor pode ligar, ele tá desligado. Eu acredito que realmente o problema seja a conexão, a gente não está conseguindo manter esse contato, né, um contato efetivo com o professor Mário. Se ele estiver nos ouvindo, professor, e seja possível conectar um fio de internet, porque se a internet for via Wi-Fi,
ela perde velocidade, perde consistência. Então, não sei se de repente o fio de internet ele pode ajudar, uma conexão via fio, via cabo, pode ajudar a melhorar a conexão. O senhor me ouve, professor Mário? É. Eu acredito que realmente seja de fato a conexão que não está. Vamos ver se a gente, tirando aqui a projeção do slide, se fica melhor. Caso o senhor queira me enviar esses slides, professor, eu posso tentar projetar daqui para... Mas eu não sei se isso vai resolver. De repente, se ficar só a sua imagem e não projetar os slides, possa ajudar na... Agora o seu microfone está desligado. Não estou... Pronto, tá desligado? Agora vou... Pronto, agora voltou. O microfone está desligado? Sim, sim. Pronto, agora lhe escuto. Lhe escuto agora. Bom, a conexão melhorou. Vamos tentar. Estou projetando aqui os slides. Então eu acredito que sem os slides a gente consiga manter uma comunicação melhor. Todas as vezes que eu coloco o slide, a conexão fica um pouco ruim. Realmente está um pouco complicado aqui manter o contato, eu acho que devido à conexão de internet. Gostaria... Desde já quero agradecer a todos que estão conosco, né? Silvane Mendonça, Raimunda Silva, Rejane Dutra, né? Que pergunta aqui acerca da lista de presença, Rejane. A lista de presença ela é sempre disponibilizada no final da live, certo? A gente disponibiliza o link aqui no chat, tá certo? Samela também está aqui conosco, da Unifap, Sandra Albuquerque Nunes, licenciatura em Geografia do IFPE, Ronaldo Teófilo também está aqui conosco, Judite Pinto Tene, boa tarde a todos, Judite, estudante de mestrado lá de Moçambique, de Maputo, seja muito bem-vinda, Judite, estamos tentando aqui estabelecer o contato com o professor Mário, né? Está um pouco complicado a conexão, certo? Vamos tentar aqui, de alguma forma, estabelecer esse contato. Professor Mário, o microfone está disponível. O senhor me escuta? Realmente a conexão não está boa. Rejane Dutra... de Unipampa, na Rio Grande do Sul. Muito obrigado pela sua presença também. O professor Mário fez um contato comigo aqui pelo WhatsApp, ele disse que a internet está fraca e está tentando outra via, certo? Então, para isso, devido a essa questão, nós vamos colocar aqui o professor Antônio Bento novamente no ar conosco, para que a gente possa fazer aqui uma rodada de perguntas, né, com o professor Antônio Bento. E desde já, se vocês quiserem, né, colocar aqui as perguntas, fiquem à vontade, certo? Então, professor Mário, professor Antônio, perdão, eu gostaria de iniciar esse momento do debate, né, sabendo que nós não vamos ter tempo para fazer uma apresentação sobre o Brasil, né, tendo em vista que preferi dar a prioridade para os convidados, para os palestrantes convidados, o professor Antônio Bento, o professor Mário, que está tentando aí estabelecer o contato. Então, nós não teremos condições de fazer uma exposição detalhada sobre o Brasil. De repente, nós podemos marcar uma segunda parte dessa live, onde nós possamos fazer, né, onde eu possa, junto com outros colegas aqui também do Brasil, fazer uma exposição sobre os riscos naturais aqui no Brasil. Porém, eu gostaria de pedir ao professor Antônio, se possível, fazer aqui uma exposição, né, acerca da sua visão
de uma comparação, né, que inclusive foi feito já durante a apresentação, mas se for possível detalhar, acerca dos riscos naturais em Portugal e no Brasil, levando em consideração justamente essa diferença territorial, né, de extensão territorial, que é muito grande entre os dois países. Porém, embora, né, Portugal tenha uma extensão territorial bem menor que a do Brasil, não são poucos os riscos, né, aos quais Portugal está exposta, né? O país de Portugal está exposto. Aqui no Brasil, por exemplo, o que é que eu posso dizer, né? Os riscos naturais que nós temos aqui estão muito distantes, né, daqueles, por exemplo, que acontecem em Moçambique, né? Temos situações de ocorrência de ciclones na região sul, mas de maneira muito pontual, né, e episódica, né? E também temos o fato de não estarmos em uma margem ativa, né? A nossa margem continental passiva, ela nos permite uma certa tranquilidade em relação a riscos geológicos mais ligados à questão geofísica, tectônica. Então, de fato, no Brasil, os grandes problemas, né, de fato, estão mais relacionados à intensidade das chuvas, né? Esse é um dos nossos grandes problemas, que ocasiona aí grandes inundações, né, e alagamentos, e ocasiona também deslizamentos, né? Atualmente, aqui no nosso grupo de pesquisa, o GENAT, o FPB, e no nosso laboratório Laje Risco, nós temos aprofundado também estudos relacionados a riscos relacionados ao karst, né? A subsidência do solo, né? Colapso, subsidência do solo devido ao karst, que é um tema ainda pouco estudado aqui no Brasil, pouco abordado. Bom, já me prolonguei demais na minha pergunta, então eu gostaria de deixar esse momento para que o professor Antônio pudesse também fazer essa comparação entre Brasil e Portugal no tocante aos riscos naturais. Sim, obrigado pela sua introdução e pela questão. Sim, quando se compara Portugal, Brasil, Moçambique, obviamente Moçambique é considerado o terceiro país africano com maior número de riscos naturais, muito relacionados com os ciclones, muito relacionados com as inundações sistemáticas que têm e também muito relacionado com as epidemias, a malária, a cólera. Nesse aspecto, Portugal está à margem dos ciclones, só muito esporadicamente é que tem. Em termos de epidemias, também o nosso clima não é tão propenso como o clima moçambicano ou como algumas regiões do Brasil que são muito propensas e que têm a dengue, que têm também malária, febre amarela. Portanto, aí a questão geográfica é fundamental também para explicar, para além, obviamente, das dinâmicas sociais e da pobreza e toda uma série de outras questões, mas o clima também é fundamental. Se há um risco que temos algumas semelhanças e que eu propositadamente não falei na minha apresentação porque tinha deixado para o debate, é a questão da seca. Vocês no Nordeste brasileiro têm este problema a uma escala que, obviamente, a própria escala do país, sendo diferente da escala de Portugal, não permite uma comparação direta, mas em Portugal também temos secas e de todos os riscos naturais é talvez um dos mais difíceis de estudar, porque quando ele efetivamente, quando nós temos a percepção que estamos já num período de seca, já as consequências são muito difíceis e a sua reversão é muito demorada. E, portanto, podemos fazer essa comparação com o sul, sobretudo com o sul de Portugal, com o Alentejo, embora mais uma vez aí um bom planeamento, uma boa gestão, um bom ordenamento permitam inversões que são possíveis, mas obviamente também sempre dependendo da capacidade económica de cada estado, de cada província, de cada país. Eu posso dar o caso de Portugal, o Alentejo sempre sofreu com secas, sempre foi um território, portanto, o Alentejo é aquela faixa do sul de Portugal, antes da última faixa, que é o Algarve,
uma faixa estreita que é o Algarve, imediatamente antes vem o Alentejo. Construímos o maior lago artificial de toda a Europa, que é a barragem do Alqueva, e hoje em dia conseguimos reduzir substancialmente essa situação. No entanto, temos sistematicamente períodos de seca noutros locais que nos vão afetando. Outra comparação que podemos fazer, embora um bocadinho diferente, é as vossas precipitações muito intensas, por exemplo, em São Paulo, associada às gotas frias, que no vosso caso vêm de sul para norte e que depois, como penso que se diz no Brasil, despinca aquela precipitação enorme, ou como os ingleses dizem, que está a chover cães e gatos, raining cats and dogs. Nós aqui, é um fenómeno mais raro, mas que também pode acontecer. Aqui na Europa é mais frequente esse tipo de fenómeno, que acontece muito em São Paulo, acontecer na Polónia ou no norte da Alemanha. Portanto, nós estamos muito a sul em relação a isso, mas de vez em quando também nos acontece ter esse tipo de precipitação mais típicas de São Paulo. E depois a grande comparação talvez seja os movimentos em massa. Vocês têm sistematicamente problemas de movimentos em massa, antrópicos ou não, como foi o caso daquela barragem terrível que matou centenas de pessoas, mas tem, por exemplo, o estado de Rio de Janeiro tem toda uma série de movimentos em massa, e nós também temos. Em relação ao carso, a nossa área calcária é muito reduzida em Portugal. Penso que quase todos os brasileiros já terão ouvido falar da Nossa Senhora de Fátima. Portanto, a região de Fátima é uma região que fica entre Coimbra e Lisboa, e é essa a nossa área, basicamente, e simplificando, de calcário. E aí sim, aí temos grutas, temos dolinas, temos polhas, temos ovalas, temos sotes, temos todos os fenómenos, mas a situação que aflige o Brasil e que o professor Saulo estava a referir não tem sido dramática em Portugal, embora tenhamos algumas entradas de grutas, algumas situações onde sobretudo os caçadores vão perdendo os seus cães, ou por exemplo em áreas de lápias, os caçadores ou pessoas que estão a passear partem pernas ou têm lesões nas pernas, mas o risco em Portugal associado ao carso só há uma situação particularmente interessante. Nós temos dois polha, o de Minde e de Alvados, depois temos outros, mas esses são mais impressionantes, e que normalmente nos invernos mais chuvosos ficam completamente alagados. As entradas das grutas, ou que são depois a saída das águas, as exsurgências, até têm colocado barras de ferro para as pessoas não entrarem, para reduzir o risco de se poderem morrer ou se perder, mas no inverno, de vez em quando, inundam e alagam por completo áreas extensíssimas, mas as pessoas já convivem com isso há séculos e, portanto, têm essa noção, e não constitui propriamente um risco no sentido mais restrito da palavra. Portanto, em relação ao carso, Portugal não apresenta um grande risco. Portanto, assim, em termos de comparação, foi o que me surgiu assim de momento para dizer. Ok, professor Antônio, perfeito, muito obrigado, né? O senhor trouxe uma questão aí que é interessante, importante, né, que eu esqueci de pontuar e foi muito bem pontuada pelo senhor, que é a questão das secas, né, das estiagens aqui no Nordeste brasileiro, no semiárido do Nordeste brasileiro, que é outro risco muito, muito presente aqui no nosso país, né? É um tema muito amplo, tratar dos riscos naturais nesses três países, então talvez de fato mereça uma live segunda parte disso aí, né? Para que a gente possa abordar isso com mais profundidade. Bom, o professor Mário já está aqui conosco novamente, vamos tentar estabelecer o contato, certo? Eu acredito que a gente pode retomar, professor Antônio, se a gente conseguir colocar o professor Mário no ar, após a apresentação dele. Então, vamos tentar aqui. Professor Mário, o senhor nos ouve?
Eu vou tirar aqui o professor Antônio, só para ver se a gente consegue liberar mais aqui o sinal. Mas eu acredito que realmente seja uma questão do sinal da internet do professor Mário. Infelizmente, não estamos conseguindo manter esse contato com o professor Mário. É uma pena, porque estávamos muito ansiosos aqui para ver a apresentação. Mas caso não seja possível, né, estabelecer esse contato com o professor Mário, nós podemos sim marcar e vamos marcar uma segunda parte dessa live para discutirmos melhor esse tema. Aliás, discutirmos ainda mais esse tema, né? É melhor colocado assim, dessa forma. Infelizmente, professor Mário, o senhor nos ouve? O seu microfone está desligado. Realmente não está. Então vamos continuar aqui com o professor Antônio Bento, continuar aqui com mais perguntas. O Lúcio, eu acredito que, não sei se o Lúcio é brasileiro ou se é português. É moçambicano. Mas ele pergunta... Ah, é moçambicano. Ah, tá. Ao longo do mestrado, precisamente, gestão de riscos. Certo, certo. Então, o Lúcio, ele pergunta aqui, olhando para a variedade dos riscos que ocorrem em Portugal, que medidas Portugal tem tomado de modo a reduzir a ocorrência dos incêndios florestais, por exemplo? Pois isso é uma excelente questão. Tem tomado muitas medidas em relação ao combate. Neste momento, os bombeiros em Portugal são muito experientes. Mais de 90% das ocorrências conseguem ser apagadas antes de atingirem um hectare. Só que o problema é que temos tantas ocorrências, tantos incêndios, que há sempre alguns que fogem, e são esses que depois tornam nos grandes incêndios com os tais 30 mil hectares, 40 mil hectares, e que são devastadores e que levam à perda de vidas humanas. Portugal neste momento já tem, eu costumo dizer isto, já tem conhecimento científico e técnico para ter feito mais do que o que fez. Tem uma boa rede de vigilância, portanto nós conseguimos detectar o início dos incêndios muito rápido, tem uma boa rede de corpos de bombeiros e, portanto, a primeira intervenção é rápida e o combate é bastante eficaz. Tem falhado muito em dois aspectos, na educação e no ordenamento do território. Em termos de ordenamento do território, porquê? Porque com a redução da população e o envelhecimento da população no interior, durante anos não houve políticas nem estratégias que permitissem reverter essa situação e os territórios, os terrenos das pessoas, a única maneira de rentabilizar esses terrenos quando não há mão de obra, quando não há pessoas jovens para os trabalhar, é através dos tais povoamentos de pinheiro bravo ou de eucalipto, que é só basicamente deixá-lo crescer e na altura certa cortar e receber o rendimento. O problema é que isso vai aumentando sistematicamente o risco de incêndio. Também em termos de educação, pouco ou nada tem sido feito para mudar comportamentos e atitudes, sobretudo os comportamentos e as atitudes negligentes, que são a causa de mais de 30% dos incêndios em Portugal, e portanto tem que se apostar seriamente, sobretudo nos mais jovens, para que quando eles forem adultos tenham atitudes e comportamentos mais corretos. O problema é que o resultado dessa aposta demora mais do que 4 anos, e os ciclos políticos em Portugal são de 4 anos. E é muito difícil convencer um político a apostar em medidas, a gastar dinheiro, a ter estratégias para colher, para que os frutos se vejam daqui a 20 anos ou daqui a 25 anos, quando ele já não estará no poder. E preferem coisas muito mais simples, que se vejam em 2, 3 anos, e portanto na educação tem falhado. Em termos de ordenamento,
Neste momento, Portugal está a dar um grande salto e eu tenho muita esperança nesse aspecto, porque a Direção-Geral do Território, juntamente com o Instituto de Conservação da Natureza e das Florestas e a Agência para a Prevenção dos Fogos Rurais, lançou agora um programa muito, muito interessante chamado Programa de Transformação da Paisagem, que poderá efetivamente reverter a situação. É um programa que visa dotar os proprietários florestais de maior dimensão das suas propriedades, permitir uma gestão conjunta das suas propriedades, para desta forma conseguirmos ter paisagens mais resilientes ao fogo e paisagens mais valorizadas em termos socioecológicos e económicos, porque se os territórios não forem economicamente viáveis, obviamente as pessoas depois não continuarão a fazer as suas atividades e ainda haverá mais abandono, e mais abandono implica maior risco de incêndio. Portanto, durante muitas décadas não se fez praticamente nada. Hoje em dia, em termos de ordenamento do território, está-se a trabalhar muito bem. Falta a última componente, que é a da educação para mudar comportamentos e atitudes. Perfeito, professor Antônio, obrigado pela resposta. Vamos tentar aqui mais uma vez o contato com o professor Mário. Professor Mário, boa tarde. Boa tarde. Consegue me ouvir? Agora sim. Sim, boa tarde. Yeah, eu tentei partilhar aqui a tela, não sei se foi possível verificar, vou tentar mais uma vez. Ok, professor. Agora estamos lhe ouvindo bem, vamos torcer para permanecer assim. Espero que a minha internet está muito fraca, peço desculpas por isso. E daqui a nada vai ser outro problema, vai ser por corrente elétrica no sítio onde estou, e infelizmente a situação na nossa pobreza é esta aqui. Entendo, professor. Pois. E por lá continua mais um ano, mas está a processar para ver se a gente consegue dizer alguma palavra. Certo, estamos aguardando o compartilhamento da tela para iniciarmos a apresentação. Pois. Gostaria de aproveitar o momento para agradecer, né? Temos muitos estudantes aqui de Moçambique, né? Da Universidade de Maputo. Muito obrigado pela presença de todos vocês aqui. Acredito que temos também pessoas de Portugal também conosco, aqui acompanhando. Muito grato. Pedimos que vocês possam aproveitar aqui para se inscrever no nosso canal, Genate, youtube.com/genateufpb. E que possam divulgar aí em Moçambique, possam divulgar em Portugal e onde você estiver, com os colegas aí da Universidade de Maputo, com os colegas da Universidade do Minho, e das universidades também que estão aqui hoje participando conosco. Professor Mário, o senhor conseguiu compartilhar os slides? Caso o senhor queira dar uma palavra sem um compartilhamento, se for estiver pode, com pode, problema... Pode, também. Posso ir falando enquanto... Hoje. Enquanto está a processar, eu posso ir falando alguma coisa, professor? Fique à vontade, professor. Pois. De fato, a ideia era de falar da experiência do Moçambique em termos de risco de desastres naturais, como foi assim agendado, e pelos slides que havia apresentado ali, assim, era o primeiro enquadramento geográfico do próprio território moçambicano, depois ia falar do conceito de riscos naturais, que é bem conhecido e tal, até dispensava, depois falava da tipologia desses riscos, depois falava da vulnerabilidade do território moçambicano a esses riscos. Então, começava a falar de algumas experiências moçambicanas a estar em riscos,
começando por falar de fatos, fatos vividos um pouco pelo território todo ao longo do tempo. Bom, enquanto não falo, não aparecem slides, talvez dizer que o primeiro ponto era enquadrar o país, o Moçambique, no continente africano. Ele situa-se na África, na parte austral, está banhado a oriente pelo Oceano Índico, não é? E tem seus limites a norte, a Tanzânia, ao sul, a África do Sul, e depois temos o Zimbábue e a Zâmbia a oeste, e a noroeste temos o Malawi. Ainda temos um pequeno território mais ao sul também, que é a Suazilândia. Bom, este aqui é o nosso país, mas sem mapa, na geografia não funciona. Essas coisas na geografia funcionam com mapa e mostrando o que é de que está falando, não é? E então, o que é que iríamos dizer em relação a isso? Estando banhado por um oceano localizado numa região propensa a vários fenômenos meteorológicos, naturalmente não seria isento daquilo que iria acontecer a esse oceano. Portanto, os riscos naturais associados àquilo que acontece a partir do mar, e naturalmente, com uma relação com os fenômenos atmosféricos. Ora, como dizia, não era preciso ir à definição do que é o risco. Risco natural, porque, de fato, é uma probabilidade de acontecer, não é? Como dizem alguns autores a que nós tivemos acesso, não é? É entendido como no sentido mais restrito, como um azar, aliás, uma probabilidade espacial e temporal de ocorrência de um fenômeno, neste caso, de um fenômeno indesejado, pelas consequências negativas de que ele se reveste. Como diz o Domúcio e Cunha, 2002. Bom, a ideia não é definir as coisas, mas é dizer o que efetivamente o Moçambique tem. Como sabem, nós estamos a quase as mesmas latitudes que algumas partes do Brasil, então alguns fenômenos que o Brasil enfrenta, nós também os enfrentamos, claro, em dimensões diferentes, não é? E iríamos falar da tipologia dos riscos naturais que gostamos de abordar com o público, aí falando dos riscos siderais, riscos geofísicos, riscos climáticos, riscos geológicos, riscos biológicos e riscos hidrológicos, para não falar de tantos outros, mas como a abordagem é para riscos naturais, iríamos distinguir para esta parte. E indo àquilo que é a vulnerabilidade do país, do Moçambique, aos riscos naturais, iria apontar os principais fatores que vulnerabilizam Moçambique aos riscos naturais. Aos riscos naturais, nomeadamente, a sua localização ajusante de 9 rios internacionais, ou seja, 9 grandes rios que, começando pelos países do Interland, eles todos vêm desaguar na costa moçambicana e, portanto, somos colhidos a receber todos os problemas que ocorrem ao longo de cada uma dessas bacias, sobretudo quando a gestão das águas dessas bacias não é bem regrada, então pronto, acabamos vivendo todos os problemas que neles acontecem. E depois temos a existência de zonas áridas e semiáridas. O território é longo, é extenso, de fato, algumas partes estão sujeitas a esta situação de secura em algum momento, as outras estão privilegiadas com chuvas regulares. E isso tem suas implicações na vida das comunidades, na vida dos moçambicanos. Depois está a questão da extensão do território nacional localizada numa zona de convergência intertropical, que isso já a perda de ganhos excessivos de umidade em alguns, quer dizer, perde-se umidade em alguns, há excesso de umidade em algumas partes e ganhos excessivos em outras. Portanto, há essas situações. Depois tem uma extensa costa que sofre influência de ciclones e tropicais, sobretudo tropicais, aliás, tropicais mesmo, porque
estava numa faixa em que o Oceano Índico apresenta geralmente temperaturas muito altas, e esta é uma condição para uma evolução positiva dos fenômenos de origem meteoroceânica. Portanto, quando iniciado um ciclone e encontra temperaturas muito altas, a tendência é de ele evoluir no sentido de ser cada vez mais catastrófico. A outra situação que Moçambique tem, e que é um fator da sua vulnerabilidade, que eu queria de falar aqui, ao longo do território, zonas sísmicas ativas. Zonas sísmicas ativas, nós estamos numa faixa em que há mais falhas. Nessas falhas, normalmente, o reajuste que acontece entre as placas e acaba criando alguns problemas de tremor de terra. E, naturalmente, os efeitos, quando isso acontece, são catastróficos. Não nas condições que dizia o professor Gonçalves quando falava do sismo de Lisboa, mas pronto, acaba sendo, de fato, assustador para os moçambicanos, sobretudo porque estamos alinhados numa falha que inicia lá no Corno da África, a partir do Mar Vermelho, e vai caminhando em direção ao sul, e naturalmente aponta a parte central de Moçambique, e toda aquela faixa até a cidade da Beira, temos algumas falhas que são propensas a sofrer esses problemas de reajustamento momentaneamente. E são fenômenos imprevisíveis, naturalmente. O outro aspecto que iríamos falar era de, naturalmente, voltando ao assunto de eventos climáticos que estão ligados a eventos psicológicos que estão ligados ao clima, naturalmente. Moçambique está nesta faixa aqui com uma frequência de ciclone muito, muito, quer dizer, cíclica, vamos dizer que cíclica. Cíclica porque, vamos lá, nos últimos 25 anos ocorreram mais de também 25 ciclones, quer dizer, eventos dessa natureza, entre ciclones e tempestades tropicais. E cada um desses ciclones tem suas histórias. Só para um exemplo, neste ano, 2021, tivemos duas depressões tropicais e tivemos um ciclone. E todos eles fizeram o que fizeram, e parte do Moçambique, onde aquilo teve um foco mais apontado, os efeitos não foram dos menores. A cidade da Beira, onde eu pessoalmente vivo, é o local onde normalmente os fenômenos de ciclone, os fenômenos de ciclone, são sistemáticos. E todos os anos, quando se fala de ciclone, a nossa época ciclônica vai de outubro a março. Então, nesse intervalo, normalmente, nós sabemos que vai acontecer alguma ou tempestade, ou depressão, ou mesmo um ciclone de uma categoria muito elevada que vai devastar isso e aquilo. Isso encontrando um território com construções precárias, naturalmente, e imaginem só como a coisa fica tão, tão precária, não é? Temos em memória agora, para além de outros ciclones, na Beira, um ciclone chamado Idai, que aconteceu em 2018, e que devastou toda a cidade, paralisou a cidade por meses e meses. E agora que estou falando, acabei dizendo que a internet está fraca, não estamos a conseguir visualizar, mas as nossas infraestruturas aqui no local em que me encontro, são todas elas danificadas. Estou a usar a internet do telefone, por isso até, como devo estar a notar, a interferência parece propositada. Estou a usar a internet do telefone porque parte das infraestruturas por onde se devia partir de servir a internet já está danificada. Tivemos muito recentemente um evento que danificou as nossas infraestruturas. E como essas, aconteceram outras destruições ao nível da cidade toda e no interior do território, não é? E o outro aspecto que iria mencionar seria os riscos geomorfológicos, que eu esperava mostrar algumas imagens. Aqui estão incluídos movimentos relacionados com a geodinâmica externa, que podem resultar na atuação individual ou conjunta de diversos processos, nomeadamente o ravinamento, risco de movimentação em massa,
risco de desabamento ou de desmoronamento de terras, risco de deslizamento, risco de fluxo de detritos, entre outros. Então, estes, cada um deles acontecendo, deixa algum mais. E há lugares onde esses fenômenos são frequentes. O território moçambicano tem a parte costeira, a zona de planície, mas no interior é a parte de planície, de planalto e montanhas. E então, nesta parte de planaltos, é muito frequente esse processo de ravinamento que caracteriza territórios como estes, não é? E há algum desmoronamento que tem acontecido em alguns espaços onde se pratica algumas atividades e frequentemente se reportam desabamento de zonas mineiras, em que morrem muitas pessoas durante os trabalhos de exploração mineira. E alguns fluxos de detritos também acabam entrando em cursos de água e criam alguma poluição. Portanto, esses são entre outros, os riscos ligados ao aspecto geomorfológico do território. No contexto, professor, posso continuar falando? Alô, professor? Sim, professor. Pode ficar à vontade. Não sou, inclusive, não se não, quiser tentar... Eu nem falei nada para a gente evitar perder a conexão. Não sei se consegue ainda compartilhar os slides, mas fique à vontade. Professor Soares, está acompanhando? Estamos, sim. Uau. Está ok, professor. Pode prosseguir. Ah, isso aí, exatamente. Professor Mário, o senhor nos escuta? Tá, eu não estava querendo não mexer em nada para a gente continuar. Eu acredito que ele está entrando aqui por outra via. Vamos tentar aqui ver se a gente estabelece novamente contato com o professor Mário. Eu fiquei falando sozinho, professor. Não, nós estávamos ouvindo. Afinal, eu perguntei se estava me acompanhando ou não, não tive resposta e parei. Não, estávamos. Então, posso continuar. Se acontecer algum problema, eu lhe aviso. Estamos lhe ouvindo perfeitamente. Posso continuar? Pode prosseguir, professor. Fica à vontade. Eu acho que perdemos contato mais uma vez aí com o professor Mário. Professor Mário, você nos escuta? Bom, enquanto a gente tenta restabelecer aqui o contato com o professor Mário, o link, tá? Tem pessoas perguntando aqui pelo link, o link do certificado. Nós disponibilizamos o link no final da live, certo? Ainda estamos tentando aqui concluir a fala do professor Mário, para depois fazermos mais algumas perguntas. E após isso, a gente... Professor Mário, está nos ouvindo? A conexão tá ruim. Nós estávamos conseguindo ouvi-lo normalmente, certo? O senhor falou e nós estávamos ouvindo perfeitamente, só que quando o senhor perguntou que eu entrei no ar, aí caiu. Hidrológicos. Que abrangem todos aqueles que envolvem excesso de água. Por si se parece. Professor Mário? E esses, ia destacar o risco de cheias, o risco de inundação, o risco de... Este tipo de riscos
está associado, em parte, no início, que temos rios internacionais, novos rios internacionais que com muita frequência criam cheias nas comunidades as comunidades por onde eles atravessam, principalmente quando eles chegam na costa moçambicana. Posso falar? Posso falar? Pode ver a partilha? Continuando, dizia que Pessoal, realmente o contato tá muito difícil, tá, com o professor Mário. As nossas lives, elas acontecem, no máximo, a atividade é 2 horas de duração, tá? Estamos já com 1h27 de live. Por uma questão de conexão mesmo, problema de conexão, que nós estamos com o professor Mário, como ele bem exemplificou, devido à própria infraestrutura, né, do país, que já é muito afetada pelos riscos naturais, né? Ele até colocou como uma ironia, digamos assim, não digo uma ironia, não da parte dele, eu digo assim, como uma ironia do destino, talvez, ele falar de riscos numa situação onde, de fato, os riscos estão interferindo até na conexão, né, da internet, né? Então, como ele bem colocou, a infraestrutura local foi danificada devido a fenômenos climáticos na região, e ele estava na internet do celular e estava conseguindo se comunicar normalmente, mas aí quando eu entrei no ar novamente para dizer que nós estávamos ouvindo ele, né, ele pensou que não estivesse sendo ouvido. E quando eu entrei no ar, caiu novamente a conexão dele. Então, vamos aqui aos nossos espectadores, né? Vou pedir ao professor Antônio que possa retornar novamente, se possível, para que a gente possa fazer as perguntas enquanto o professor Mário retorna. Infelizmente, né, professor Antônio, como o professor Antônio é bem mais experiente que eu no contato, né, com os colegas lá de Moçambique, e estava relatando justamente que há sempre essas dificuldades, mas se não for possível a efetiva comunicação com o professor Mário nesta live, com certeza nós iremos ter uma outra oportunidade para que o professor possa fazer uma apresentação utilizando aí melhor dos recursos que nós temos aqui nessa plataforma de transmissão. Antônio, o professor Lindenberg Lopes, que é nosso colega aqui, pesquisador do GENAT, é professor da Universidade Estadual de Alagoas, um grande parceiro nosso aqui do GENAT UFPB. Ele pergunta o seguinte: recentemente ocorreu uma erosão na falésia, em uma falésia em Pipa, Rio Grande do Norte, estado do Rio Grande do Norte, aqui no Nordeste do Brasil. Ele pergunta se em Portugal há medidas, né? Ele pergunta aqui, em Portugal, que medidas são realizadas nas falésias litorâneas? Ou seja, ocorre algum tipo de desastre em áreas de falésias também, como aqui no Brasil, professor Antônio? Obrigado pela pergunta. Portugal tem dois tipos de costas. As costas baixas, basicamente todo o norte e centro, a maioria são costas baixas, e portanto aí o problema é o recuo da costa, a erosão costeira, e depois é sobretudo no Alentejo e no Algarve que temos as arribas altas,
portanto, as chamadas falésias no litoral. Boa parte dessas falésias fazem parte de uma área protegida, que é a área protegida no Alentejo, da Costa Vicentina, e, portanto, não é permitido qualquer tipo de atividade, a não ser a recreativa, a científica. Portanto, as pessoas podem passear, podem ter atividades científicas, mas não podem construir. O grande problema está, sobretudo, e estou a generalizar, bem entendido, o grande problema está no Algarve, porque se massificou a construção, a urbanização foi muito acelerada por causa do turismo, e temos falésias com hotéis em cima, com toda uma série de habitações de luxo, e sofrem, sobretudo, de erosão acelerada, por exemplo, no Algarve, na zona do Carvoeiro, ou na zona estou-me a esquecer do nome, mas em vários sítios temos erosão acelerada, o que obriga a que a proteção civil tenha algumas medidas, como seja medidas de reforço dessas falésias, para que evitar o desmoronamento. E, portanto, muitas vezes faz-se muros de suporte, muros bastante consistentes, com uma boa drenagem, para impedir o desmoronamento das falésias. Nos sítios de erosão, em alguns locais, têm-se feito algumas medidas também para tentar conter a erosão, com reposição de areias, com enrocamento, com colocação de sacos gigantescos de areia para segurar, mas tem sido complicado. E o principal problema de todos, na zona da Praia da Rocha, chama-se Praia da Rocha, em frente a Portimão, há ali um setor, basicamente, entre o Cabo de Sagres, Cabo de São Vicente, e o meio do Algarve, que são ribas altas, falésias, de um calcário e de um material muito desagregável, que é muito fácil desagregar, e já aconteceu que pessoas estavam na praia e a falésia caiu e matou, ainda há pouco tempo, uma família do norte que estava a passar férias. E então, se vierem ao Algarve, vão ver que todos esses locais estão delimitados e é proibido as pessoas estarem debaixo da falésia na praia. O que se passa é que passa a Polícia Marítima e manda retirar as pessoas, e os avisos são gigantes, consegue-se ver muito bem os avisos a dizer que é proibido estar ali, mas a polícia passa e as pessoas vão outra vez lá para baixo, porque são zonas de sombra, e portanto aí é um risco grave de desmoronamento ou de queda de bloco isolado e possa matar ou ferir alguém. Em termos de erosão, tem-se feito algumas medidas, e em termos dos desmoronamentos aí, tem-se tentado consolidar as falésias com muros e tem-se tentado trabalhar sempre em conjugação entre os serviços de proteção civil, que no Brasil se chama defesa civil, e as câmaras municipais, que no Brasil se chamam as prefeituras, portanto os municípios. Quando é em áreas protegidas, entra também o nosso Instituto de Conservação da Natureza, e que também tem que dar pareceres e tem que ser um dos agentes nesse processo. Não sei se consegui responder ao professor Lindbergh Lopes. Sim, professor Antônio, eu estava aqui me comunicando com o professor Mário pelo WhatsApp. Professor Mário, nós estamos lhe ouvindo novamente, fique à vontade para concluir, e se houver algum problema, eu lhe aviso, certo? Sim, só não sabia, eu estava continuando falando, mas eu não estava sabendo se estava me ouvindo, eu só estava falando indo à frente, não sabia se estava falando aquilo que estava falando, estava chegando ali ou não. Tentava perguntar, agora não sei se posso continuar. Certo, estávamos lhe ouvindo perfeitamente. Aí quando o senhor perguntou se estava ouvindo, eu entrei no ar e caiu a conexão novamente, mas estamos ouvindo bem. Você sabe, muito obrigado. Então, eu dizia na altura que tínhamos um problema de riscos hidrológicos, né? O território moçambicano, na
pela sua da sua localização junto à costa moçambicana e por sobretudo isso recebe nove reis internacionais que trazem com todos eles a volumes enormes de água. É chuvoso. É, ainda que haja algum contato entre os gestores das diferentes bacias, há sempre uma falha uma falha no suporte das águas que caem para essas bacias. Então, quando abre as comportas, ainda que de forma acaba caindo, criando desastres na parte moçambicana. Então, temos aqui tantas... E principalmente as bacias do Zambezi, do Limpopo, que regularmente obriga as pessoas a deslocarem-se das suas habitações. E porque tá, as cidades dessas áreas estão juntas ao leito desse, estão nas cidades. E até costuma destruir, aliás, destruir com várias vezes as fontes. Professor Mário? Esse é um fenômeno que temos tido. Mas também. Professor Mário? O senhor nos escuta? É mar de águas. Também temos tido problemas de. Então, a seca, desertificação. Então, há outro risco aqui, do outro nível, que são risco de seca e desertificação em alguns territórios. Esse é o outro risco que nós vivemos. E isso ocorre com mais frequência na parte sul, de centro e sul do país. No sul do país encontramos o interior da província de Gaza e o norte da província de Maputo e o sul da província de Tete. Essas províncias têm algumas faixas que têm uma alta, uma fonte segura, e essa fonte segura nesses acaba afetando as áreas produtivas das comunidades que ali residem. Então, esse é outro fenômeno. Já tinha falado de riscos geofísicos, a questão lá não sei se nessa altura eu cheguei a fazer um comunicar, como havia ocorrido muitos sismos um pouco pelo território, e sobretudo porque nós estamos numa faixa onde há muitas falhas e os pequenos reajustes que já acontecem ao nível das placas, acaba criando problemas de trabalho em terra. E, em alguns casos, são destrutivos. Queria aqui mostrar alguma imagem sobre um exemplo de uma fratura criada por um rejeito vertical criado por um trabalho em terra que aconteceu em 2006, que até agora é um local histórico. Para os que não tinham imaginado como é que acontece com o tremor de terra em alguns sítios. Outro fenômeno, outro risco, outro grupo de risco é de riscos biológicos. Estes estão relacionados com, normalmente se traduzem em pragas, por exemplo, pragas de animais e de plantas infestantes. E acabam, naturalmente, no caso eliminando espécies autóctones. Indo para o caso de risco de praga de insetos, iria relatar o
falta de o amarecimento letal do coqueiro, que numa das nossas das províncias moçambicanas, iniciou por uma plantação de uma companhia magistrada do CEP, e espalhou-se por todas as plantações que existiam, e agora a província sem nenhum campo de cultivo de coqueiro. Uma e outra planta está escapando, mas pronto, foi difícil, e é difícil conter esse processo. É dizer que nessa província tínhamos pelo menos 3, 4 distritos que essas plantações, e até chegava a ser confundido como o maior palmar da África ou do mundo. Mas, infelizmente, já se foi. A ideia, muitas vezes, foi de tentar combater, evitar que esse fenômeno se expanda para outros locais, há também a produção dessas coisas. Professor Mário, o senhor nos escuta? Então, iria mostrar naturalmente imagens sobre isso, mas infelizmente não. Eu acredito que o professor Mário não está nos ouvindo. Eu tomei a liberdade de interrompê-lo, certo? Porque o pessoal que está acompanhando a live, né? As pessoas que estão acompanhando a live estão reclamando que o áudio está cortando demais, está com muitas falhas. E possível, e infelizmente está dificultando a comunicação. Então, nós tentamos de todas as formas, né, o professor Mário também gentilmente tentou estabelecer a comunicação, e como inclusive as pessoas já estão aqui falando justamente o que eu já estava pensando em colocar, é interessante marcarmos um outro momento, né, com o professor Mário, onde possamos analisar uma situação mais favorável em termos de conexão, um lugar, talvez o professor vê um fio, um cabeamento de internet que facilita mais a conexão, para que nós possamos estabelecer um melhor contato. Né? Gostaria aqui imensamente de agradecer a presença não só do professor Mário, mas de muita gente aqui de Moçambique conosco. Tá? Então, muita gratidão pela presença de vocês, de pessoas aqui do Brasil também, de Portugal, do professor Antônio Bento. Nós já estamos com 1h43 de live. Vou abrir para mais uma pergunta, né, para o professor Antônio Bento, já que a conexão está estabelecida com o professor Antônio Bento. Não seria possível termos uma pergunta para o professor Mário, justamente devido a esse problema de conexão. Então, vou colocar aqui o professor Antônio Bento novamente conosco e vou aqui para outra pergunta que foi feita aqui. Tem muitas perguntas para o professor Mário, e essas perguntas serão respondidas. Nós iremos ter um outro momento aqui com o professor, certo? Muitas perguntas mesmo, muitas perguntas, mas, infelizmente, devido a essa questão, né, não foi possível. Então, vou colocar aqui a pergunta do Luciano, do Luciano Barros. Ele diz assim: professor Antônio, gostaria de saber, em áreas costeiras, como é o panorama do risco de erosão costeira em Portugal, sobretudo em áreas de assentamento povoadas. Eu acredito que o professor Antônio já fez uma colocação de uma pergunta semelhante, certo? Mas caso o professor Antônio queira acrescentar alguma coisa, fique à vontade, professor. Então, professor Saulo, se me permitir novamente partilhar o meu PowerPoint, eu posso mostrar aqui alguns slides que não mostrei na apresentação, para tentar... Okay. Pronto, a erosão costeira em Portugal é um problema grave, porque nós temos cerca de 800 quilómetros de costa, e, portanto, é efetivamente um problema grave, e todos os pontos que penso que conseguem ver
todas as áreas a vermelho, são áreas de bastante baixas e sujeitas a erosão bastante acelerada. Tudo o que não está a vermelho era o que eu há bocadinho me referia como a ribas altas, portanto, onde pode haver os tais desmoronamentos, mas em termos de erosão costeira, o que se passa é que temos alguns sítios, e eu tenho aqui quatro fotografias, por exemplo, do Ofir, em que a costa tem estado a recuar de forma acelerada. O que se tem estado a fazer, e vou ver se consigo passar, o que se tem estado a fazer são três coisas diferentes. Uma, através de ou muros de suporte ou através destes sacos gigantescos de areia, para tentar, de alguma maneira, travar a erosão. E temos alguns que são verdadeiramente gigantescos, com mais de 100 metros de comprimento por quase 5 metros de largura, que são cheios de areia e que realmente fazem pelo menos essa mitigação. Sobretudo na região de Lisboa tem-se estado em algumas praias a repor areia, como vêm aqui com os caminhões a despejar areia na costa da Caparica, perto de Lisboa, ou com grandes tubos a trazerem quantidades astronómicas de areia, portanto tentar repor, mas isto sai obviamente caro e todos os anos é necessário repor e todos os anos é necessário o mar novamente procura e encontra o seu caminho e vai novamente retirando essa areia que não é reposta naturalmente. Mas o grande trabalho que tem sido feito tem sido na área do ordenamento do território. Sempre que é possível tem-se feito isto que se vê aqui na fotografia embaixo do lado direito. Ou seja, retirar as pessoas, retirar sobretudo quando são habitações secundárias, habitações para turismo, para recreio, para lazer, quando não são habitações primárias. Retirar as habitações daí e depois dar uma nova habitação noutro local com as mesmas condições. Isso tem sido feito, por exemplo, na Ilha de Faro, tem sido feito aqui nesta região perto do Porto, perto de Braga, em Esposende, em que foi completamente retirada este edificado de um pequeno povoado chamado São Bartolomeu do Mar, porque a defesa todos os anos era necessário reforçar e mais dia menos dia iríamos ter uma tragédia, iriam morrer pessoas. Então está-se a tentar evitar, a retirar as pessoas desses locais mais sensíveis. Onde, e como é a questão, onde são mais densamente povoados, continuam-se as medidas de defesa, porque é impossível retirar a toda a gente, por exemplo, no Algarve, em Albufeira, estão mesmo em cima das arribas, e aí reforçam-se as arribas em vez de retirar. Um trabalho também importante é não permitir a construção precisamente junto ao mar, ou atribui-se-lhe o estatuto de reserva ecológica nacional ou de regime hídrico público e, portanto, não é permitida a edificação. Portanto, para o futuro é impedir que se construa nesses locais, deixar os locais mais naturais possível para que a natureza possa continuar o seu caminho. Nos locais de elevado risco, retirar as populações e realojá-las noutro local. Onde não é possível isso, reforço da segurança por meios da engenharia civil, sobretudo através de muros, através de construções. E noutros locais, então, a reposição da areia e a proteção que é possível conceder. Professor Saulo, não sei se respondi. Sim, professor António, com certeza respondeu. Gostaria imensamente de agradecê-lo por mais essa live, né? O professor António já fez uma live conosco no ano passado, falando sobre o curso de gestão do território, né, professor? Proteção civil e gestão do território, exatamente. A nossa perspectiva para a defesa civil não é apenas a defesa civil, é se nós promovermos um bom ordenamento do território e uma boa gestão do território, os territórios ficam mais resilientes e, portanto, a proteção civil ou a defesa civil
tem o seu trabalho muito mais facilitado, é mais fácil atuar onde está tudo bem gerido, onde está tudo bem ordenado, do que onde não há ordenamento, onde não há gestão, porque depois os fenómenos, a intensidade dos fenómenos são muito mais intensos. Sim, e tem uma particularidade, né, que inclusive nessa primeira live que nós fizemos ano passado com o professor Antônio, que foi inclusive novidade para mim na época, são as diferenças entre a gestão dos riscos, né, em Portugal por parte da Defesa Civil, que aqui tem um nome de Defesa Civil e em Portugal prefere chamar Proteção Civil, por ter justamente, se eu estiver errado, professor Antônio, me corrija, mas aqui no Brasil a Defesa Civil ela ainda é muito ligada aos militares, né? Muito ligada à questão, tanto que a maioria, né, dos superintendentes, dos coordenadores de Defesa Civil são coronéis, são militares, né? Enquanto que em Portugal de fato gerenciada a mais pelos civis, de fato, né? Os civis é que fazem esse papel, que eu acredito que no Brasil, né, devamos seguir essa tendência, né? Eu acho que por termos uma defesa civil ainda engatinhando, né, digamos assim, uma defesa civil ainda, principalmente a nível municipal, sobretudo nos municípios menores, né, ainda precisa crescer muito, a defesa civil que ainda precisa de muito crescimento, de muita experiência, né, embora nós tenhamos aí defesas civis aqui no Brasil que a grande maioria são pessoas que trabalham com muito boa vontade e que fazem um trabalho muito, muito, com muito esforço, mas ainda falta um aparato técnico, né, falta pesquisa científica em parceria com esses órgãos, ou seja, é um esforço que nosso grupo de pesquisa tem feito muito ultimamente, é se aproximar da Defesa Civil aqui no Brasil, para colocar à disposição desse órgão as pesquisas que nós fazemos, né, os resultados dessas pesquisas. Então, infelizmente, a questão política ainda é muito forte e pouco se faz em termos de prevenção, né, e que a ciência aí com certeza pode contribuir muito, e acaba acontecendo que a Defesa Civil no Brasil, sobretudo a nível municipal, ela tem um trabalho muito de 90%, 95% de remediação, né, e pouquíssimo de prevenção. Então, nessa live que nós fizemos com o professor Antônio, foi muito interessante ele trazer essa experiência, que inclusive aqui no Brasil, professor, estamos muito distantes ainda dessa possibilidade de termos um curso de graduação voltado a essa temática, né? Estamos distantes disso na pós-graduação, imagine na graduação, né? Então, já existe, claro, é um tema que está em crescimento no Brasil, nós temos já muitos colegas trabalhando, né? Além da minha pessoa, nós temos aí outros colegas em estados vizinhos trabalhando com isso, e já há linhas de pesquisa em pós-graduações, como, por exemplo, lá em Natal, há uma linha de pesquisa voltada a estudos de vulnerabilidades. Então, nós estamos aqui ainda no passo de implementar linhas de pesquisa em programas de pós-graduação, né? E algumas especializações lato sensu, né? Mas quem sabe um dia, né, aí num nível mais avançado, num nível mais aprofundado, de termos mestrados e doutorados nas universidades sobre gestão do território e proteção civil, de termos aí, e depois, acredito que a longo prazo, termos cursos, né, de graduação. Na verdade, eu acredito que aqui no Brasil, né, o professor Antônio Bento, ele é presidente da Associação de Geógrafos Portugueses, de repente, não sei, eu acredito que há muitas diferenças. Aqui no Brasil, nós precisamos, no momento, a grande necessidade do fortalecimento do geógrafo,
né? Eu acho que antes de criarmos um curso de graduação além da geografia, eu acredito que a grande questão é fortalecermos o geógrafo, que é um profissional aqui no Brasil pouco valorizado, né? Infelizmente, dentro dos cursos de graduação em geografia, dos bacharelados em geografia aqui no Brasil, pouco se fala, pouco se orienta os estudantes acerca de como atuar no mercado de trabalho, de como ser um geógrafo, paralelamente, a universidade também, e os gestores não reconhecem isso daí, e outros profissionais, como engenheiro civil, como engenheiro ambiental, a própria engenharia ambiental, que é uma área nova no Brasil, digamos assim, né, que eu tenho cursos de graduação e tem sido criado nos últimos anos, tem tomado o espaço do geógrafo. Porém, em contrapartida, as geotecnologias têm ajudado muito o geógrafo, que é um dos profissionais que mais tem trabalhado com essa ferramenta, com essa, né, essa área, né, aí do conhecimento, tem proporcionado ao geógrafo a possibilidade de se impor, né, de se colocar, de se projetar cada vez mais no mercado de trabalho. Então, é um desafio para nós aqui no Brasil hoje, primeiramente, fortalecermos a geografia, né? E a questão do risco, né? A questão dos estudos de riscos e vulnerabilidades é algo que tem crescido muito no Brasil nos últimos anos. Cada vez mais pesquisadores têm se apropriado, têm buscado trabalhar essa temática. Eu acredito que é algo que nós podemos pensar, pelo menos a curto e médio prazo, é de fortalecermos mais isso a nível de pós-graduação. Acho que é uma questão que a gente pode trabalhar. Então, eu deixo esse momento final para que o professor Antônio possa fazer as suas considerações finais. E logo após as suas considerações, a gente vai liberar aqui o link do certificado para quem está assistindo conosco. Sim, terminar agradecendo mais uma vez esta oportunidade. É sempre bom partilhar estas experiências com colegas geógrafos, sejam eles portugueses, brasileiros, moçambicanos, angolanos, timorenses, sejam quais forem, porque falamos a mesma linguagem, não só o português, mas a linguagem técnica, a linguagem científica, e portanto é muito fácil. Queria fazer minhas as suas palavras. Nós na Associação Portuguesa de Geógrafos, aquilo que temos tentado fazer nas últimas presidências, eu sou atual, mas entrei ainda há pouco tempo, portanto ainda não tenho grande mérito, mas o que se tem tentado fazer é mostrar, sobretudo aos políticos e à sociedade civil, a grande utilidade social da geografia e dos geógrafos. Temos feito um grande esforço para mostrar que a geografia tem uma grande utilidade social na geografia do turismo, na geografia cultural, na questão dos riscos, que ainda é relativamente recente em Portugal, e também fizemos esse percurso, começámos com pós-graduações e depois é que viemos para as graduações. Por exemplo, o curso que estava a falar de proteção civil e gestão do território é muito recente, é o único que existe em universidades públicas portuguesas no continente. Havia um nos Açores, atendendo à necessidade que eles têm por causa do risco sísmico e do risco vulcânico e de todas as outras questões associadas ao facto de serem ilhas. Mas tudo isso é recente e temos conquistado a pulso, muito graças a ferramentas como sejam os sistemas de informação geográfica, o sensoriamento remoto. Aqui temos conquistado um lugar que era quase exclusivo dos engenheiros civis, por exemplo, na área do que nós chamamos planeamento e vocês chamam planejamento. Os geógrafos têm estado a conquistar o seu lugar. Mas, obviamente, isso obriga a um esforço de todos os geógrafos, de toda a sociedade, e demonstrar sempre esta grande utilidade que nós temos, não só porque durante muitos anos a geografia era vista como uma ciência de interface, fazia a ligação com as outras ciências. Continua a ser muito importante fazermos esse papel e estarmos na interface de várias ciências, mas mostrar que nós, como geógrafos, também trazemos um contributo muito importante para esta questão dos riscos naturais, para esta questão da proteção civil. Havia ali algumas questões, a ligação, por exemplo, do turismo com a erosão em áreas litorais, toda essa pressão
económica, toda essa. Portanto, nós podemos dar um contributo fundamental e, portanto, a geografia, eu acho que a geografia tem futuro e para os jovens que nos estão a ouvir, tenham orgulho de ser geógrafos, é muito bom ser geógrafo, temos uma visão muito interessante do mundo e agora depende de todos nós e sobretudo dos mais novos irem mais uma vez à luta porque nada nos é oferecido e portanto temos que lutar, mas lutar desta maneira, a mostrar que somos efetivamente úteis para a sociedade. Em municípios têm muitas inundações, podemos dar um contributo fantástico. Em Florianópolis, por exemplo, tem muitos movimentos em massa, podemos dar um contributo inestimável. No Nordeste, na seca, podemos dar um contributo inestimável nas áreas turísticas, industriais, população, questões de género cada vez mais cruciais. Portanto, a geografia tem futuro e, portanto, o primeiro passo é termos orgulho em sermos geógrafos e irmos à luta. E, portanto, mais uma vez, muito obrigado por esta oportunidade de continuarmos a colaborar, Portugal, Brasil, Moçambique, que é muito importante manter estes canais tão abertos nesta altura em que o mundo está tão fechado com esta terrível pandemia e, portanto, fazer votos que todos estejam bem, bem como as suas famílias. Verdade. Belas palavras, professor Antônio. Eu acho que é isso, de fato, que os jovens precisam, os jovens geógrafos, professores que motivem, né? E realmente é muito gratificante ouvir essas palavras, né? Da sua parte, que do orgulho de ser geógrafo, né? Então é realmente por esse caminho que nós temos que seguir. Bom, vou liberar o link agora, tá? O link vou colocar aqui no chat. Gostaria de mais uma vez agradecer, tá? Aqui tá o link da para a obtenção do certificado, certo? Está aí no chat do YouTube, do meu Twitter pessoal e do Facebook do Genate, tá? E agradecer, né, mais uma vez ao professor Antônio, ao professor Mário. Estava conversando com ele aqui pelo WhatsApp e ele sugeriu, inclusive, uma outra plataforma que fosse o Google Meet, uma plataforma mais leve para tentar fazer acontecer a palestra. Porém, o Google Meet não permite a transmissão para o YouTube, né? Então, dessa forma, talvez a gente possa tentar que ele fale pelo Google Meet e eu possa espelhar aqui pelo StreamYard para a transmissão do YouTube, fazer essa, digamos, essa, como a gente fala aqui no Nordeste do Brasil, essa gambiarra, né? Para a gente tentar, que seria uma espécie de uma ligação aí, várias coisas para tentar chegar à transmissão. Mas vamos fazer a segunda parte dessa live, vamos marcar uma data novamente com o professor Antônio, com o professor Mário, para a gente fazer uma segunda parte dessa live, inclusive para quem está aqui conosco, colocar as suas perguntas, né? Que as perguntas que eventualmente não puderam ser respondidas. Gostaria de pedir ao pessoal aí de Moçambique, né, que está conosco aqui acompanhando, que possa seguir lá o nosso Instagram, pessoal de Moçambique e de Portugal também, @genate.lagerisco.ufpb. Lá no Instagram a gente sempre está colocando as novidades do grupo de pesquisa, as lives, quais são as próximas lives. Então, pedimos que vocês possam se inscrever, aliás, seguir o nosso perfil no Instagram e possam também se inscrever aqui no nosso canal, dar o like, assinar, ativar, melhor dizendo, o sininho das notificações e seguir o nosso canal aqui, né, se inscrever no nosso canal do YouTube, que está chegando aí pertinho de 3.400 inscritos. Então, a gente está bem pertinho, está faltando só 10 pessoas para a gente chegar aos 3.400 inscritos. E pedimos aí que vocês, de Portugal e de Moçambique, possam divulgar o nosso canal aí entre os colegas da Universidade de Maputo, os colegas da Universidade do Minho, né, para que a gente possa fazer sempre esse intercâmbio, essa ligação aí, tão produtiva, né, como o professor Antônio bem colocou. Agradecer a Silvane Mendonça Sol, excelente live, parabéns a todos. Luísa Neto pergunta, onde está o certificado? Eu acabei de colocar aqui, Luísa, no chat, certo? Aqui, ó, estou colocando em tela novamente o link do certificado, tá certo? Colocar aqui novamente, para que caso alguém tenha perdido, poder
acessar esse link aqui, tá certo? Tá aqui abaixo, o linkzinho do certificado. Rayane Araújo, nossa estudante de mestrado lá da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, Campus Caicó, pelo qual tenho um grande carinho lá, todos do campus, fui professor de lá durante 5 anos, então um grande carinho. Roberto Rodrigues diz justamente isso, né? O MIT limita o número de pessoas, mas nós podemos fazer justamente isso, Roberto, espelhar a tela do MIT aqui pelo YouTube. Agradecer a Sarieta Mateus, né, lá de Moçambique, que está aqui conosco. Diz obrigada, professor Antônio, pela apresentação magnífica. Participou bastante da nossa transmissão aqui. Raimunda Silva também. Enfim, a todos que estiveram conosco aqui nessa transmissão, meu muito obrigado. Nossa próxima live será no dia 11 de março. Será uma live bem interessante, uma live bem diferente. Ela será em forma de uma espécie de um mini curso que será dado pelo professor Rubisson Pinheiro Maia, da Universidade Federal do Ceará, sobre desenho geomorfológico. O professor Rubisson vai nos ensinar como fazer aqueles blocos de diagramas belíssimos que ele faz. Né, professor Rubisson, um grande geomorfólogo brasileiro, um geomorfólogo emergente aqui no Brasil, um grande nome da geomorfologia brasileira aí despontando, com certeza aí será considerado no decorrer da sua carreira um dos maiores geomorfólogos do Brasil e vai estar aqui conosco, né, dando aí o ar da graça aí, né, mais uma vez e nos ensinando aí como fazer blocos de diagramas. Então, eu já peço que vocês possam aí, tanto o pessoal do Portugal, Moçambique, o pessoal do Brasil, divulgando aí com os colegas de universidade, essa live dia 11, tá? 11 de março, a gente vai fechar o horário melhor ainda, será na quinta-feira, dia 11 de março. E após essa live, nós teremos aí a segunda parte dessa live aqui, com o professor Antônio e o professor Mário. A gente vai agendar uma data bem certinha aí com os professores, para a gente estar fazendo essa live, a segunda parte dessa live aqui no nosso canal. Então, mais uma vez, muito obrigado a todos, ao professor Antônio, ao professor Mário. E a gente se encontra aí numa próxima oportunidade. Um abraço a todos.